Olá, meus irmãos e minhas irmãs. Eu sou Breno Fialho, do Centro Espírita Irmã Rosa, e estamos aqui mais uma vez para fazer a gravação do vídeo de um estudo acerca da obra Boa Nova de Humberto de Campos, pela mediunidade de Chico Xavier. Estamos chegando ao capítulo 23, de um total de 30. Então, estamos mais nos aproximando do fim. É uma pena. Foram ótimos estudos até aqui, com certeza até o 30º e último capítulo também teremos bons estudos e outros bons projetos, com certeza, se seguirão. Vamos fazer a leitura da página, a oração, e a página sai do livro Vinha de Luz, é a mensagem número 38 do Espírito Emmanuel, pela mediunidade de Chico Xavier. O título é Servicinhos. E essa página é para destacar a importância das oportunidades que surgem em nossa vida para fazer algo de bom, de útil, àqueles que estão à nossa volta, à sociedade, à vizinhança. Pequenas oportunidades devem ser aproveitadas, evitarmos a preguiça e estarmos sempre dispostos a fazer algo. Então, mensagem 38, Servicinhos, a epígrafe é de Paulo em carta aos Efésios, capítulo 4. Temos a seguinte frase: antes sede uns para com os outros benignos. Emmanuel vai fazer o seguinte comentário: grande massa de aprendizes queixa-se por vezes da ausência de grandes oportunidades nos serviços do mundo. Aqui é alguém desgostoso por não haver obtido um cargo de alta relevância. Além, é um irmão inquieto porque ainda não conseguiu situar o nome na grande imprensa. A maioria anda esquecida do valor dos pequenos trabalhos que se traduzem, habitualmente, num gesto de boas maneiras, num sorriso fraterno e consolador. Um copo de água pura, o silêncio ante o mal que não comporta esclarecimentos imediatos, um livro santificante que se dá com amor, uma sentença carinhosa, o transporte de um fardo pequenino, a sugestão do bem, a tolerância em face de uma conversação fastidiosa, os favores gratuitos de alguns vinténs, a dádiva espontânea, ainda que humilde, a gentileza natural, constituem serviços de grande valor que raras pessoas tomam a justa consideração. Que importa a cegueira de quem recebe? Que poderá significar a malevolência das criaturas ingratas diante do impulso afetivo dos bons corações? Quantas vezes, em outro tempo, fomos igualmente cegos e perversos para com Cristo, que nos tem dispensado todos os obséquios, grandes e pequenos. Não te mortifiques pela obtenção do ensejo de aparecer nos cartazes enormes do mundo. Isso pode traduzir muita dificuldade e perturbação para teu espírito agora ou depois. Sê benevolente para com aqueles que te rodeiam. Não menosprezes os servicinhos úteis. Neles repousa o bem-estar do caminho diário para quantos se congregam na experiência humana. Vamos orar. Ao bom Pai, agradecemos a oportunidade de estarmos aqui neste momento, unidos na visualização deste vídeo, dessas reflexões que se seguirão acerca dos ensinamentos de Jesus. E dessa forma, a luz do Mestre Jesus se faz presente em todos nós, em nossos lares. Mas queremos que essa luz também vibre e alcance aqueles que necessitam de amparo, aos enfraquecidos, aos que têm a fé vacilante, aqueles que momentaneamente esquecem que o nosso Mestre Jesus vela por nós, que bons amigos espirituais vibram em nosso favor. Então, que possamos gerar essa vibração amorosa e fraterna, a esperança, a certeza de que o bem está ao nosso redor, mesmo onde aparentemente possa parecer a dor, o sofrimento. Rogamos muita luz para estes momentos de estudo, que possam ser esclarecedores, claros e tocar o entendimento de cada um ao visualizar este nosso encontro. Graças a Deus, meu Pai, muita luz a todos nós. Assim seja. Então, boa nova.
Nosso livro de estudo, capítulo 23, O Servo Bom. Humberto de Campos começa dizendo que a condenação das riquezas estava firme essa ideia em todos os discípulos. Os ensinamentos de Jesus se chocavam com os poderosos, com os ricos, encontrava muita guarida nos sofridos, nos pobres, nos miseráveis. Então era muito claro, não estamos aqui para condenar, dizer que os apóstolos eram homens simples e rudes e por isso não entendiam, porque realmente Jesus traz uma quebra de paradigma muito forte em vários sentidos e nessa da perspectiva de ver a riqueza, ela é bem profunda. Então era natural que Jesus, fazendo curas, falando do reino de Deus que estava próximo, tivesse toda a atenção dos seus discípulos e ao falar que o rico teria dificuldade de entrar no reino dos céus, os discípulos se agarrassem à letra, à palavra, sem interpretá-las, as situações. Como exemplo, antes de continuar o texto de Humberto de Campos, vamos trazer aqui do Evangelho de Lucas, no capítulo 12, versículos 33 e 34, a seguinte afirmação de Jesus: Vendam o que têm e deem esmolas, façam para vocês bolsas que não se gastem com o tempo. Um tesouro nos céus que não se acabe, onde ladrão algum chega perto e nenhuma traça destrói. E aquela famosa frase: pois onde estiver o teu tesouro, ali também estará o seu coração. E assim pensavam os seguidores de Jesus, os discípulos. Tadeu achava que todos aqueles que assistiam às pregações deveriam entregar todos os seus bens aos necessitados. Filipe defendia que cada um deveria ter apenas uma camisa e dividir seus bens com os infortunados. Levi, um pouco mais cuidadoso, dizia que na coletoria surgiam muitos falsos pobres, dizendo que eram necessitados, pedindo ajuda, mas na verdade eram proprietários de vastas porções de terra. E lembrava que Jesus ensinava sempre a vigilância. E para termos cuidado de não viciar o sentimento de piedade, pois haveria o risco de colocar a perda à caminhada desses nossos irmãos, que se viciariam com o costume dessa piedade. Mas Jesus já estava partindo da Galiléia em direção a Jerusalém, sua última viagem, já se aproximava o fim do seu tempo da encarnação na Terra. E nessa caminhada, nessa viagem da Galiléia a Jerusalém, passa por Jericó. E sempre havia uma grande multidão de pessoas para ver Jesus. A fama totalmente já tomava conta de todos os territórios. Vinha Jesus, todos queriam as curas, ouvir palavras, saber quem era. E em Jericó, essa passagem está em Lucas, capítulo 19, de 1 a 10. Em Jericó havia um homem, um publicano muito rico, chamado Zaqueu. Apenas para relembrar, os publicanos eram os cobradores de impostos. Cobravam dos patrícios da raça e repassavam recurso aos romanos, que eram os interventores, eram os dominadores daquela região. Naquela época, o Império Romano dominava grande parte da Europa e todas as margens do Mar Mediterrâneo. Então, era pago os impostos, e esses impostos iam financiar esse vasto Império Romano e os luxos e os exageros dos seus administradores. Então, os publicanos eram pessoas detestadas, até porque, muitas vezes, eles pagavam outorga antecipadamente para ter o direito de cobrar impostos. E aí cometiam muitos exageros, cobravam da atracação de navios, de pedágios, da circulação de mercadorias, das propriedades, e assim enriqueciam muito. Então esse publicano, Zaqueu, soube que Jesus ia passar por ali. E ele tinha muita vontade de ver Jesus. Ele tinha isso dentro dele, ele queria muito ver Jesus. Mas como ele era de pequenina estatura e aquele povo em torno de Jesus, ele não conseguia ver. Então ele vê uma árvore, possivelmente ali um galho, o tronco e um galho que era possível subir um pouco. Ele se coloca então ali nessa árvore e consegue ver um pouco de cima a aproximação do grupo com Jesus. E quando ele vê Jesus, ele fica embevecido pela tranquilidade, pelo sorriso, pelo magnetismo que o nosso mestre passava a todos que o miravam. E Jesus vem vindo, e quando chega ao lado da árvore,
olha para a árvore, olha para Zaqueu e fala: Zaqueu, desce dessa árvore, pois hoje preciso de sua hospitalidade e de sua companhia. Zaqueu desce igual uma criança feliz da vida, não cabia em si de tanta alegria, e num gesto de extrema espontaneidade corre em direção a Jesus e dá-lhe um abraço. E manda os seus serviçais prepararem toda a casa, todos os recursos, as comidas, para receber a comitiva, Jesus e sua comitiva. O mestre então deu o braço a Zaqueu e saiu ouvindo dele as histórias, a alegria que ele estava contando em meio àquela felicidade. Mas esse gesto de Jesus de falar que vai ficar na casa de Zaqueu, dá-lhe o braço e com atenção ouvir as suas falas, causou um grande questionamento entre os seus discípulos, que, como falamos ao início, estavam imbuídos do sentimento de que os ricos eram pecadores, ainda mais um publicano. E o que passava na mente dos seus discípulos? Filipe se perguntava: não se tratava de um rico que deveria ser condenado? Pedro pensava: como justificar tudo isso se Zaqueu é um homem de dinheiro e pecador perante a lei? Mas a comitiva caminha, entra na casa de Zaqueu e este não ocultava seu extremo contentamento. Jesus havia tocado seu coração. Era uma vontade que Zaqueu já tinha. E vale lembrar, vale refletir sobre que todos nós somos espíritos reencarnantes. Alguns já caminhamos mais em determinado esclarecimento e evolução, outros menos, uns temos mais sede de alguma coisa, outros de outra. E Zaqueu tinha essa vontade. Quando soube que Jesus ali ia passar, ele fez de tudo para ver, tentar se aproximar de Jesus, e quando foi chamado, ele se sentiu tocado por Jesus. Então ele queria servir a Jesus e não que Jesus o servisse, como às vezes acontece. As pessoas caem no exagero, vão no caminho errado e depois pedem socorro a Jesus, como se Jesus tivesse que servir aquele que erra. Mas Zaqueu não, Zaqueu ele é tocado e ele quer servir a Jesus. E conversavam então Zaqueu, Jesus e seus discípulos sobre a doutrina de Jesus. Mas como Zaqueu sabia que Jesus condenava as riquezas mal conseguidas, ele tenta encaminhar um rumo da conversa. E eu vou ler essa transcrição direto do texto, que é bem interessante. Então Zaqueu vai tentar se justificar: Senhor, é verdade que tenho sido observado como um homem de vida reprovável, mas desde muitos anos venho procurando empregar o dinheiro de modo que represente benefícios para todos os que me rodeiam na vida. Compreendo que aqui em Jericó havia muitos pais de família sem trabalho. Organizei múltiplos serviços de criação de animais e de cultivo permanente da terra. Até de Jerusalém, muitas famílias já vieram buscar em meus trabalhos o indispensável recurso à vida. Aí Jesus diz: abençoado seja seu esforço. Aí Zaqueu já começa a ficar alegre. Zaqueu ganha novas forças, diz Humberto de Campos. Os servos de minha casa nunca me encontraram sem a sincera disposição de servi-los. Jesus vai dizer: regozijo-me contigo, ou seja, fico feliz com você, porque todos nós somos servos de nosso Pai. Então, essa aprovação e essa proximidade de Jesus vai deixando Zaqueu cada vez mais feliz. A palavra de Jesus era uma recompensa valiosa à sua consciência, dedicada ao bem coletivo. Extasiado, levantou-se, estendendo as mãos ao Cristo, exclamou alegremente: Senhor, Senhor, tão profunda é minha alegria que repartirei hoje, com todos os necessitados, a metade dos meus bens. E se em alguma coisa tenho prejudicado alguém, vou indenizá-lo quadruplicamente. Jesus o abraçou com um formoso sorriso e respondeu: bem-aventurado és tu, que agora contemplas em tua casa a verdadeira salvação. Esse diálogo e essas reações de Jesus, aprovando três vezes e abraçando o Zaqueu, deixou os discípulos atônitos, questionando: mas como pode isso acontecer? Estranhava essa afabilidade de Jesus com um pecador, com um publicano e pecador. E como Zaqueu tinha que se ausentar alguns momentos para chamar seus filhos dentro da casa para comparecerem diante de Jesus, os apóstolos aproveitaram e derramaram as perguntas na direção de Jesus. Por que tamanha aprovação com um rico mesquinho?
As riquezas não eram condenadas pelo Evangelho do Reino? Por que não se hospedar em uma casa humilde? Poderia alguém servir a Deus e ao mundo dos pecados? E Jesus esclarece: Amigos, acreditais porventura que o Evangelho veio ao mundo para tornar todos os homens miseráveis mendigos? Qual esmola maior? A que socorre as necessidades de um dia ou a que adota providências para a vida inteira? E Jesus vai falar que no mundo existem pessoas que entesouram na terra e outras que entesouram no céu. Aqueles que entesouram na terra são movidos pela ambição, pelo egoísmo e dão valor aos bens materiais e são apegados a eles. E aqueles que entesouram no céu tratam o seu próximo como a si mesmo. São atenciosos, dividem recursos e bem administram o que Deus colocou em suas mãos em favor dos outros. Então os apóstolos começam a se justificar, explicam que não compreendiam bem porque fixavam o pensamento apenas nos pobres, como foi assim que o Mestre Jesus ensinou. Jesus diz: É necessário não nos perdermos em viciações de sentimento. Existem terras pobres, árvore pobre, animais desamparados. E nesse quadro, Zaqueu não atendia alguns? Quer dizer, com essas plantações, essa criação de animais que Zaqueu colocava à disposição dos mais pobres, Zaqueu não estava ajudando a muitos? Jesus continua assim, meus amigos: ditosos os que repartirem seus bens com os pobres, mas bem-aventurados também os que consagram suas possibilidades aos movimentos da vida e assim servem a Deus com riquezas que lhes foram confiadas. Então Jesus começa a explicar melhor a utilização da riqueza. E Zaqueu era uma alegria só. Seus filhos vieram conhecer Jesus, a casa estava uma alegria, e jovens, pessoas de mais idade, crianças cantavam, tocavam flautas ao redor da casa, era uma alegria só. Jesus, então, ao final, conta a parábola dos talentos, que a gente vai terminar com ela daqui a pouco, e fitando Jesus, perdão, e fitando, né, Jesus, fitando Zaqueu, pronunciou as imorredoras palavras: Bem-aventurado sejas tu, servo bom e fiel. Este tema, então, essa história de Zaqueu, vem para dar uma explicação ao que até então os discípulos de Jesus viam de apenas de uma maneira, que é a riqueza e o seu uso. Esse tema, vivência de Jesus, causou muitas polêmicas, não eram bem entendidas na época, inclusive pelos apóstolos. Mas hoje, para nós, tanto tempo passado, os evangelhos organizados, os atos dos apóstolos, as epístolas, e para nós espíritas, principalmente a doutrina espírita que vem nos esmiuçar e explicar tudo isso, fica muito mais fácil da gente entender, embora que possa até, mais uma vez, ser um tema difícil de se colocar em prática. Mas Jesus, ele mesmo disse, que ele não veio trazer a paz. Ele veio provocar a dissensão entre os homens, a divergência entre os homens, porque nem todos estavam preparados e nem todos entenderiam o que Jesus veio ensinar à época. Tanto que depois, alguns poderosos e ricos abraçaram, doando bens, a causa cristã. Mas naquela época era tudo muito estranho. Era uma, como dissemos no início, uma quebra de paradigma muito forte que Jesus empreendia na sociedade. E para entendermos essa dificuldade que os discípulos tinham, além daquele primeiro trecho que nós lemos de Lucas, que Jesus orienta a venda dos bens e dá tudo para os pobres, tem essa passagem que acontece um pouco antes do encontro com Zaqueu, que a gente vai tentar contextualizar. Kardec apresenta essa passagem no capítulo 16 do nosso Evangelho, sob o título é o primeiro item, logo, Salvação dos Ricos. Essa passagem está nos Evangelhos de Mateus, Marcos e Lucas 18. É assim, muito conhecida também, um jovem rico se aproxima de Jesus e pergunta: Bom mestre, o que é preciso para alcançar a vida eterna? Jesus responde: Se quereis entrar na vida, guardai os mandamentos. O jovem então replica: Quais mandamentos? Jesus então lista todos os mandamentos. O jovem então responde:
Guardo todos eles e respeito desde a minha juventude. Que mais preciso? Jesus, conhecendo e sabendo as limitações daquele jovem, diz a seguinte: Se quiserdes ser perfeitos, ide e vendei todos os seus bens e dai aos pobres. Assim terá um lugar no céu. Depois vem e me segue. O jovem, como tinha muitos recursos, sai cabisbaixo e segue adiante. Então Jesus diz aos discípulos: Eu vos digo em verdade que é muito difícil um rico entrar no reino dos céus. E mais, digo que é mais fácil um camelo passar pelo buraco de uma agulha do que o rico adentrar o reino dos céus. Aqui vale esclarecer esse termo que causa estranhamento, camelo. Ali nada mais é do que a corda de amarrar embarcações, que era feita do pelo do camelo. E assim, como às vezes acontece conosco também, a gente trata o nome de uma peça, de um bem, do material que ela é feita. Então, a corda de amarrar embarcação, à época também era chamada de camelo. Então, era como se dissesse aqui que é mais fácil uma grossa corda passar pelo buraco de uma agulha do que um rico entrar no reino dos céus. Era esse o ensinamento repetido por Jesus, e os discípulos se apegavam a essa letra da dificuldade, então, de o rico conseguir entrar no reino dos céus. Kardec vai nos explicar em Utilidade Providencial da Riqueza, Provas da Riqueza e da Miséria, vai nos explicar, vai pormenorizar isso. Se a gente segue o ensinamento de Jesus ao pé da letra, então a riqueza vai sempre fazer mal, vai ser a certeza de falir na encarnação. E Deus não colocaria algo que é certo de levar ao mal nas mãos de alguém. Isso seria contra a razão, não seria coerente. Então Deus não colocaria a perdição na mão de alguém. Kardec vai explicar: a riqueza é prova bastante arriscada, mais perigosa do que a miséria, em virtude das excitações, das tentações e da fascinação que oferece. É o supremo excitante do orgulho, do egoísmo e da vida sensual, sensual aqui no sentido sensório, das sensações. Já que do orgulho a gente pode querer boas comidas em exagero, boas bebidas, o luxo, o conforto que pode gerar indolência e preguiça. É o laço mais forte que prende ao homem à terra. Embora possa dificultar o caminho, a riqueza não torna impossível a salvação e pode até ser um bom meio nas mãos de quem possa fazer bom uso dela. E essa explicação também está presente no Livro dos Espíritos, é muito comum. Algum tema está no nosso Evangelho, vai estar no Livro dos Espíritos, perguntas 815 e 816. 815. Qual das duas provas é a mais terrível para o homem, a da miséria ou a da riqueza? São tanto uma quanto a outra, respondem os Espíritos. A miséria provoca as queixas contra a providência, a riqueza incita todos os excessos. A 816. Estando rico sujeito a maiores tentações, também não dispõe, por outro lado, de mais meios de fazer o bem? Resposta: mas é justamente o que nem sempre faz. Torna-se egoísta, orgulhoso, insaciável. Com a riqueza, suas necessidades aumentam e ele nunca julga possuir o bastante para si. E é o que acontece quando Jesus é abordado por aquele jovem rico que nós acabamos de contar a passagem, que ele fala que guarda todos os mandamentos. Jesus já sentia nele o grande apego aos bens materiais e que ele não conseguiria ter uma vida de dedicação, de auxílio ao próximo, pelo apego que ele tinha aos bens materiais. Porque por isso que Jesus foi levando a conversa até aquele ponto mais extremo. Então, aqui a grande explicação: Jesus não queria condenar a riqueza que move o progresso, muito menos o trabalho que possa gerar. Seria contrário à lei do progresso e também seria um incentivo à preguiça, o que não faz o mínimo sentido. Não é a riqueza que devemos condenar, e sim o mau uso que dela se vem a fazer. Então, a riqueza existe para ser bem usada. Da mesma forma, como mais à frente, em outro capítulo, fala Kardec, quando fala da mediunidade, é igual a fala, é igual a visão, todos temos. Agora, a responsabilidade de fazer bom uso é de cada um de nós, é pensar sobre como bem usar aquela disponibilidade que temos. Será que muitas pessoas pensam: ah, eu sou capaz de falar. Será que eu faço bem, bom uso da fala? Será que
Os meus sentimentos são transmitidos por boas falas? A mesma coisa, a riqueza. Ou uma pequena disponibilidade que a pessoa tem, eu faço bom uso ou tenho um apego muito grande a esse recurso que eu tenho? Quero acumular cada vez mais e mais, gerando cada vez mais despesas e mais apego, me tornando um escravo, como a mensagem do Espírito Protetor nesse capítulo 16, que fala que muitos são tão apegados e querem cada vez tão mais que se tornam escravos e dizem que trabalham muito, se dedicam muito, mas na verdade para satisfazer seu próprio egoísmo. Ainda então, o mau uso é uma condição da inferioridade nossa e no nosso planeta, claro. Seres inferiores habitam planetas inferiores. Kardec vai dizer: o homem tem por missão trabalhar para o melhoramento material da Terra. Ou seja, somos co-criadores. Deus nos colocou a encarnação para nos desenvolvermos e ajudarmos a desenvolver materialmente o nosso planeta. Então, por isso, a preocupação cada vez maior com a natureza, com os recursos, com as fontes d'água, a tentativa de recuperar. Não é possível nós vivermos na beira de um rio, poluirmos para o povo que vem mais abaixo ter água contaminada. Então, isso ainda é um resquício do nosso atraso moral que afeta o atraso material do nosso planeta, mas vamos melhorar com certeza. Então o homem deve desbravar, preparar e sanear a terra para um dia receber toda a população que sua extensão comporta. Agora veja que bacana essa frase de Allan Kardec, lá no meio do século XIX, então há mais de 150 anos, falando então que o homem deve bem administrar a terra para ajudar o seu desenvolvimento, diz: por isso mesmo, as relações entre os povos tornam-se uma necessidade. Para facilitá-las, é preciso destruir os obstáculos materiais que as separam e tornar as comunicações mais rápidas. Ou seja, já no meio do século XIX, uma época chamada aí em torno da Segunda Revolução Industrial, se a gente acha que hoje vive novidades tecnológicas grandes, naquela época foi muito mais intensa. Hoje a internet, não há dúvida, que nos coloca em contato com o mundo todo, mas naquela época estavam surgindo os protótipos do telefone, os primeiros automóveis. O homem sempre quis voar, mas ali, naquela época, tentava voar com aparelhos mais pesados que o ar. Até então eram balões, era tentar botar asa nas costas e, né, tomava tombo e caía, mas balões que não se conseguia tomar conta da direção direita. Então já tentava-se ali começar algo parecido com os aviões. E aquela época foi a primeira vez que um dirigível fez um voo em Paris controlado. Então era muita novidade aquela época. Então Kardec vai dizer que a riqueza para o nosso nível evolutivo é um fator de progresso. Em outro trecho, As Desigualdades das Riquezas, Kardec responde a uma pergunta que ele mesmo se coloca: por que todos os homens não são igualmente ricos? Eles não são por uma razão muito simples, responde. Porque não são igualmente inteligentes, ativos e laboriosos para adquirir, nem moderados e previdentes para conservar. Somos seres reencarnantes, diferentes uns dos outros, então cada um vai ter uma propensão. E diz mais: se a riqueza fosse igualmente repartida, daria a cada qual uma parte ínfima, insuficiente. Se isso fosse possível, não haveria mais o estímulo que impulsiona o homem às grandes descobertas e aos empreendimentos úteis. O espírito Fénelon, que nos traz muitas mensagens interessantes ao longo do Evangelho segundo o Espiritismo, vai nos falar algo parecido com o que Jesus fala aos seus discípulos, quando pergunta qual é a esmola maior: a gente dá o recurso por um dia ou movimentar recursos para uma vida inteira. Fénelon fala parecido. Fala que a beneficência é um dos modos de empregar a riqueza. Alivia a miséria atual, mata a fome, protege do frio. Outra função é prevenir a miséria. Eis a missão das grandes fortunas: gerar trabalho, que desenvolve a inteligência e eleva a dignidade do homem, que pode dizer que ganhou o pão com seu próprio trabalho. Voltando então aos evangelhos, para justificar a importância do trabalho, a parábola dos talentos, que nos suscita várias interpretações, mas aqui, ainda na casa de Zaqueu, Jesus conta a parábola dos talentos para mostrar que não é contra a riqueza. Então vai nos contar, né, uma parábola bastante conhecida, mas resumidamente, que
o nosso pai maior se assemelha a um grande homem rico que sai em viagem, chama seus funcionários para dividir as suas riquezas para que eles administrem. A um dá 5 talentos, a outro dá 2 talentos e a um terceiro dá 1 talento, tudo de acordo com a capacidade que ele julgava que cada um era possível administrar. O que ganhou 5 trabalha, negocia, conseguiu outros 5, ficou com 10. O que ganhou 2 trabalhou, negociou, conseguiu mais 2, ficou com 4. E o que ganhou 1, com receio e muito respeito ao seu amo, enterrou o talento para que quando o amo voltasse tivesse o talento protegido. O amo volta tempos depois e chama seus funcionários para prestar contas. Aquele que ganhou, que tinha 5, ganhou outros 5 e o seu amo lhe diz: bom e fiel servidor, porque fostes fiel com pouca coisa, dar-vos-ei muitas outras. Entrai no gozo do vosso senhor. A mesma coisa com aquele que recebeu 2, apresentou mais 2, total de 4, também bom e fiel servidor. E, infelizmente, aquele que ganhou 1, com muito medo, falou: como eu temia o senhor e não queria perder esse talento, enterrei, agora eu devolvo e sei que o senhor é rigoroso, ceifa onde não plantou, colhe onde não semeou, mas está aqui o seu talento. Aí o senhor fica bravo e chama o servidor de mau e preguiçoso e tirou-lhe aquele talento e deu ao outro que bem administrou. Então, meus irmãos, essa parábola dos talentos vai nos colocar que o trabalho é importante, que ganhar o sustento pelo próprio trabalho é honrado e aquele que muito consegue do seu trabalho, é com a permissão de Deus e deve também movimentar esses recursos em disposição daqueles que são mais necessitados, carentes, mas não como o socorro apenas de um dia. É o que nós sempre pensamos, nos questionamos e às vezes suscita muito julgamento nosso em relação ao necessitado, se é mais importante dar o peixe ou ensinar a pescar. Claro que diante da miséria absoluta, da necessidade urgente, dar o peixe, dar o alimento, matar a fome é importantíssimo. Mas que nós possamos nos organizar, as sociedades, as associações, para conseguir dar dignidade e trabalho às pessoas que precisam. Para a gente encaminhar nosso encerramento, eu vou fazer uma leiturinha de Léon Denis, do livro Depois da Morte, capítulo que ele vai falar de trabalho, é o 35, e um trechinho que fala assim: a riqueza por si só não é um grande mal, torna-se boa ou ruim conforme a utilidade que lhe damos. O necessário é que não inspire nem orgulho nem sensibilidade moral. É preciso que sejamos senhores da fortuna e não seus escravos. E que mostremos que lhe somos superiores, desinteressados e generosos. Em tais condições, essa aprovação tão arriscada torna-se fácil de suportar. Assim, ela não entibia os caracteres, não desperta essa sensualidade quase inseparável do bem-estar. A prosperidade é perigosa por causa das tentações, da fascinação que exerce sobre os espíritos. Entretanto, pode tornar-se origem de um grande bem quando regulada com critério e moderação. Com a riqueza, podemos contribuir para o progresso intelectual da humanidade, para a melhoria das sociedades, criando instituições de beneficência ou escolas, fazendo que os deserdados participem das descobertas da ciência e das revelações do belo em todas as suas formas. Consagrar esses recursos à satisfação exclusiva da vaidade e dos sentidos é perder uma existência, é criar por si mesmo penosos obstáculos. Então, meus irmãos, esse capítulo 23 do livro Boa Nova nos remeteu ao nosso capítulo 16 do Evangelho segundo o Espiritismo, que é muito maior, muito mensagem dos Espíritos ótimas. Fica o convite a todos lerem assim que possível para complementar o nosso estudo, a nossa reflexão. Eu agradeço a atenção de todos, espero ter sido claro. Dou um abraço fraterno virtual em todos, desejando muita luz, muita saúde, muita fé e muita esperança. Vamos então passar agora a nossa prece final para a fluidificação da água e encerramos aqui
a minha participação. Deus abençoe a todos. Ao finalizarmos mais uma reunião de assistência espiritual através da internet, nós reunimos os nossos pensamentos em um só pensamento para nos conectarmos a Deus, ao Pai Nosso, à inteligência suprema, a causa primeira de todas as coisas. A Jesus, o Mestre querido, o Irmão maior, o guia e modelo das nossas vidas, e a nossa querida Irmã Rosa e a sua equipe espiritual. Para desta forma, com os nossos pensamentos conectados, encontrarmos os olhos do Cristo, os olhos azuis, pacificadores, os olhos que fazem o nosso coração se harmonizar. Para agradecer por mais este dia, por mais este momento de esclarecimento que consola. Para agradecer, Senhor Jesus, pela sua equipe espiritual que continua a nos assistir de forma ininterrupta. E a rogar, Mestre amado, que esses bons espíritos, para os quais não há isolamento social, para os quais não há barreiras, que eles possam chegar até cada lar que agora nos ouve, irradiar energias para todos os familiares que habitam este lar. Irradiar energias de paz, de bom ânimo, de alegria, de esperança, de otimismo, daquele que tem a certeza que foi criado por Deus para ser feliz. E que esses bons espíritos, Senhor, também possam magnetizar as nossas águas, pois sabemos que este é o veículo que complementa a nossa necessidade fluídica, que eles depositem sobre as nossas águas os fluidos que cada um de nós está necessitado. E que possamos nós, ao ingerirmos esta água, com toda a nossa fé, elevarmos o nosso pensamento à equipe espiritual da casa da Irmã Rosa, agradecendo por tudo que temos recebido. Que possamos permanecer na paz do Mestre Jesus, no amor desta querida irmã que nos sustenta nesta casa de amor e caridade. Que assim seja, com a graça de Deus.